As melhores cantadas de todas com o Leandrinho. Antes do vídeo começar, eu Eu tenho uma quero informação participar. importante para vocês. Ah, eu Hoje, não quero domingo, participar, não. 18 de setembro, é Eu o não quero, eu não último quero. dia das peças da minha coleção na Muito, muito loja. forte, Então, muito se você forte. não garantiu a sua Exigiria muito de ainda mim. hoje, é o último dia que você Eu tem para ganhava? garantir. A do Jean Essa semana a ganhava. gente vai estar lançando uma coleção nova, então essa vai sair do site. E para ter certeza que você consiga a sua peça dessa coleção, eu e a loja estamos fazendo uma promoção Porra, 20% de sacanagem esse negócio de desconto, que tirar a só vai peça, valer até mano. hoje, dia 18, meia-noite acabou. Sacanagem. Então você pode colocar qualquer peça da minha Perfeito, coleção que Vini. você quiser no carrinho e usar o cupom Cadê o SWOT culto? Já final, que vai estar terminamos. valendo 20% de desconto na Zeramos o camiseta da culto, coleção. E no comentário fixado eu simplesmente. vou deixar um cupom que dá uma camiseta de graça e você só paga o frete, mas Foi só vai valer rapidinho, uma foi menos vez. de uma hora e Porque quem meia. primeiro a pegar, pegou. Demorou? Então aproveita a Leandrinho última chance de simplesmente garantir as camisetas o da minha maior coleção gamer no da canal e história. vambora pro vídeo. Amigos, os Eu mais ganhava dois. românticos, sejam bem-vindos a grandes comentários sobre mulheres. Nossa! Mandou! Grandes comentários sobre as mulheres. O vídeo, as melhores cantadas. Aí é foda. Aí é chique. Tô bem me chamar, mano. Tô bem me chamar. Estou à procura de romance. A seleção foi perfeita. Ih, rapaz, não olha o fugi romance. De nenhum, mano, é que nenhum separado. Nenhum. Não fugi é, de isso aí não lugar, pode, isso aí não pode. Com certeza? Sim. Mas por que fugitiva? Porque uma princesa fugiu da Disney. Nossa, essa foi boa, gostei. O Shrek tá sentindo sua falta. Ô, louco, né? Toma. O Shrek não é da Disney. É verdade. Era bonita em algum momento. Aí é foda. O burro e o dragão. Quem é uma princesa dos outros? Tá permitido Perfeito. Falar do nada? Fiquei até em silêncio. Olha, eu acho que é permitido sim. Foto pelada da bunda, foto pelada nua, sem calzinha. Sem calizinha. Foto nua, meu Deus. Não, pera, foto. Foto pelada. Foto pelada. Parece um o Shrek não é da Disney. Parece invocando alguma coisa. Ah, vá. Mano, todo mundo sabe que o Shrek é do Beto Carreiro, mano. Porra, todo mundo sabe, velho. Todo mundo já vê uma propaganda do Beto Carreiro, quem tá lá? Shrek, mano. Shrek não é da Disney, Shrek é do Beto Carreiro, mano. Admita. Em defesa ao cara, tem muito princesa da Disney no Shrek. É verdade, né? Tem as referências gamers. Oi, amor da Boa noite, Jeff, tudo bem? Você manda isso pra todos. Saiu da aula já? Pra todas não, né? Sou criativo. Esse aí eu quero. Perfeito. Tem outras frases prontas. Sai. Tava doutrinado no pevolim, coisa linda. Daí mostrei pra minha mãe e falei rindo. Mãe, olha isso aqui. Tem como não se apaixonar? Alguma remota possibilidade de uma boneca dessa me querer? Meu Deus do céu. Sem pretensão nenhuma, inocentemente, dou meu humilde like. Uma surpresa, a tal estonteante boneca também deu. Meu Deus do céu, que é isso, cara? Quem fez isso? Como entender essas paradas? Enfim, me diverti. Ouvi falar que isso é uma música? Saiu, mano. Então vai lá, mata minha curiosidade e me explica o que tu quer comigo. É impossível. Leandrinho simplesmente fez a música. Leandrinho fez a música. Shrek é daqui de casa, pô, não. Shrek tá aqui, ó. Shrek tá aqui, ó. Em nossos corações. Fiz outro time que custa baratinho. Perfeito, coisa linda. Achei fogo, ó. Já. Não, ela Meu Deus. Pra sacanear com a cara dele. E aí ela desfez. Obviamente. Não é possível. Que cara chato. Uhum. Que é din-din? Sacolé? Que é Juju? Sacolé? Como alguém é capaz de trair fofo. Uma princesa fogo. Igual você, ah, cabudo? Fofo. Namora comigo que eu vou te trair e você nunca irá descobrir. Ah, nossa. Eu só tô cara safado piores, da porra. Mano, manda foto pra ela, manda foto da bunda. Ah, não. Uma aliança nesse dedinho fácil, fácil. Para de me iludir, vai. Tá bom, vou ser sincero. Por favor, manda foto pelada na sinceridade. O cara tá fazendo certo. Vai direto ao ponto. Tudo bem, Letícia? Aí depois do vídeo? Com Perfeito. Você? Tô bem. Você é deficiente da pele? Que? Não. Que bom, porque seria mancada a sua não dar a chance. Não. Poxa, nossa, que bosta. Um beijinho, me tirou como otário. Que porra é essa, velho? Sou ele, foi o quê? Do jeito que você se veste, daí eu não sei digitar. Você tira foto sem expressão, como se já tivesse desistido da vida. E tá vivendo a base de tarja preta. Vamos se pegar, nunca te pedi nada. Porra, aí ó, eu Crepúsculo 4. Que vão arruinar minha vida. Que raro a gente ver uma sereia dentro de uma rede. Oh. Eu sou é melhor. Mano, parabéns.
Já printa, printa aí, Blau. E aí, gata? Blau? Você é tão bonita. Pena que curte K-pop. Até teria chance comigo. Nossa. Até tem, na verdade. Até teria, até tem. K-pop. Nossa. E o cara, o cara sem morrer, foto. Mulher, é, o cara não tem nem foto. Marco The Simpson. Meu Deus. De nesse ponto, próximo ponto é o Block. Você é mó princesa. Apanha com elegância. Simplesmente não tem jeito. Pode ver seu espírito. Não pode. Porra. Mano, simplesmente. É muito boa essa lógica, velho. Simplesmente mostre seus peitos, mulher. Não, nossa, como você é puta. Mano, não faz sentido isso. Só gosta de banido. O cara é banido. Peito, tá ligado? Coitado do Thanos. Oh. Achou que tinha todas as joias do Nintendo. Ah, não. Quentíssimo. Nossa, vou mandar essa agora. Esse aí. Tava chamando ela de Thanos. Que eu referência nerd. Que fecho foda. Que começou tipo Thanos. Eu achei que tava chamando a mina de Thanos. De graça. É roxo gigante. E Thanos. Namorado dela aqui, otário. Vixe, foi mal aí. Caralho, o Kid Jr. tá parecendo. Toma. O do Fandangos, mano. Pra caralho. Perfeito. Parecendo o Beetlejuice. Ele tá com os dreads. Não, só não lavou o cabelo de maconheiro dele. Maconha em suor. Isso, velho. Por que você tá chorando? Olha o tamanho dos teus peitos. Só disse verdade. É verdade. Se tu olhar olha assim, lá. Eu pessoalmente, eu me cago todo. Não sei flertar. Porra. Eu acho que não é assim, velho. Meu Deus. É nada, acho seco. Que não é assim que a vida funciona. Gostei. Caralho, sem paciência nenhuma, mano. Gostei muito de ti. Eu tenho namorado. Vamos encontrar outra namorada pra ele, porque eu realmente gostei muito de ti. É, pô, pensou no cara, mano. Pensou no cara, pensou no cara. Gente fina pra caralho. É. Pô, é foda, velho. Mulher. Tá chorando por quê? Mulher. Quem não chora, não mama. Ah. Gostei pra caralho. Oh. Não usaria, mas gostei. Eu vou ter que mamar? Pai, afasta dessa menina qualquer angústia ou ansiedade. Deixe que qualquer aperto no peito seja causado só pela minha... Ah, não, mano. Esse cara, cara. Acredito nisso, cara. Mano, não é possível, não é possível. O que esse cara fala, mano? Não existe, isso não existe. Apertar com pin... Que isso, rapaz? Pensa no cara. Humilde, mano, pensa até no Ace, exatamente, mano. Geralmente os caras falam, nossa, o outro que se foda. O outro que se foda nada. Tem que respeitar o outro. Respeito ao próximo. Decepcionado, velho. Oi, quer casar comigo? Sim ou não? Se não aceitar, você é puto. Toma. A foto do Nuyasha ali. E agora, hein, velho? Que dilema. Agora ferrou. Ou casa com ele ou vira puta. Difícil, difícil. Duas arrancadas e acaba com a pistola. Aí fodeu, mano. Dois cachau e que não acha de lei. Ela é realmente puta. Morar comigo em Angola, Sucutuba, Sucutuba peituda? O que é Sucutuba? Sucutuba peituda. Você é solteira? Estou solteira e tenho 20 anos. Meu Deus. Disposto a pagar 5 mil kwanza pra te buscar no Brasil. Peraí. E 5 mil kwanza? R$59. Toma. Aí, ó. Só toma. Dá R$60. Meus pedulados caem a corrente. Perfeito, você coisa linda. Ficar bulu, lá, lá, lá. Dois tapas de tambor e acaba a música. Toma Kwanza. Ô, o Kwanza é brabo pra caralho, hein? Sai daqui pra Angola, velho. Me tira daqui. Duas palmas e acaba, parabéns. Ó. Duas pedaladas e cai a corrente. Aí, ó. Duas passas, a Havaiana arrebenta. Duas balançadas, manga cai da árvore. Caralho, o cara é porra. Cheio. Porra. É o super broxão. Frases feitas. Eu cagaria na sua porta só pra puxar isso. Muito foda. Essa é foda. Pô, o cara é inteligente, o cara é inteligente. Que? O que? Eu não entendi. Vai chamar a polícia, velho. Sua boca é uma delícia. Sua boca é uma delícia, mesmo se você não é come. Que misericórdia. Por que que a rapaziada tá assim? Ué, mano, se é sincero, não sei, mano, não sei. Tá tão difícil amar? Não sei, tá não dá pra entender. Que se eu meter um simplesmente bizarro. Toma aqui 10 mil, quantas?
Mano, os caras tomam bloco, mas pelo menos a piada tá aí, né? Pra todo mundo rir depois. Dizem que gostam de... Verdade. Engraçado, o cara tá aí, tentando, né, mano? Se por te beijar tivesse que ir depois para o inferno, eu faria isso. Assim poderia me gabar aos demônios por ter estado no paraíso sem nem encarar atrás. É, já era uma toma, merda. Então. Você deu igual, piorou. Mandou Baby Law. Simplesmente. Ih, meu Deus, não é possível. Gostoso, sua filha é gostosa, hein? Ah, não, mano. Sua filha é gostosa. Deu o número dele. Vamos ligar pra ele. Vamos mandar pra ele. Sua filha é gostosa, sua filha é gostosa. Meu pai é pirata. Manda essa porra. Não, por quê? Porque você é um tesouro. Meu pai me abandonou. Pois então, é um tesouro abandonado. Perfeito. Caralho, o pai é pirata. O cara é gênio, pô. Essa espadona aqui. Oh, my God. Saiu pra entrega. Depois envia o feedback, por favor. Agradecemos por ter feito o pedido. Tarada safada cachorra puta me come e me espanta. Que isso, velho? O cara tá fora de controle. Padre, que alma é você? Claramente eu. Chefe de sessão, incomando filha que é sua. Filha que fala sua, filha é gostosa. Que isso? Meu Deus, que cachorra linda. Sim, né? Muito fofinha. Tô falando de você. Sabia, mano. Sabia, pô. Ela é muito linda. Ela é gil, cara. Ué, é sim, cara. Ah, mas é meio esquisito, né? Não, mas o importante é o elogio, né, mano? Aí que elogio? Pegar na bochecha. Nossa! Não é possível. Essa foi foda, essa absurdo. Foi foda. Absurdo. Isso aqui é muito mais que entretenimento, adianta. Que? Imagina o cara faz mesmo? Como assim o mesmo? Eu não tô entendendo mais nada. O cara é gênio. Sam Kelps. Não, perfeito. Melhor disputar com o mundo que com você. É verdade. Que isso, cara? Quer dizer, não. Ô, manda um vídeo rebolando bonitinho pra mim. Nossa. Pra namorada mandar, né? Delo perfeito. Ah, mano, os não. Os caras estão vivendo muito perigosamente. Isso é tão linda que eu mamaria o teu pai só pra que eu fosse lindo que tu é feito. Meu Deus, o que é isso? Fui pegar mano café. Do céu, velho. Você perdeu muita coisa, Vini. Tipo, não sei nem dizer. Deus me livre. Deus me livre, garota. Olha o meu nível pro seu. Ué, caralho. Ô, oh, mano, mas pô, se tiver solteira ainda, manda meu contato aí pra ela, gente. Que gatinho. Perfeito. Você namora ou é solteira? Viúva, mas tem meu ex-namorado. Ah, porra. Sim, entendi, bebê. Passa seu contato. Passa. Pô, uma boa eu ideia isso aí. Amar, mano. Eu amo que você é puta galera. Olha, meu nível tem outro cozinheira. Patamar. Mano, caralho. Nossa. Cozinheira é bicho, cara. Linda. Ih. Se eu te pego, infelizmente, não farei muita coisa, pois sou. De ejaculação precoce. Mas muito linda. Mas é muito linda. Muito forte. Namora com o eu boto no Bolsonaro. Ah, não. Nossa. Impossível. Cânticos 4, 7. Tu és toda formosa, querida minha. E em ti não há defeito. Forte, forte. Porra. Cantar nas Bíblia. Eu vou te dar uma... Já fiz seu corno do chat. Pô, aceita minha solicitação aí, minha mandraca. Ai, amor, não pode. Que isso, velho. Se alguém me chama assim, eu fico maluco. Você é louco, fico admirando com sua beleza gatona. E aquela chance. Duas vezes. Ele deu duas vezes, deu errado. E aquela chance pra nós tá tendo. Caralho, porra. Tá difícil, vilão. É brincadeira. Fico admirando com sua beleza gatona. Admirado. Chega. Admirado. Fico admirado com a sua beleza gatona. E aquela chance pra nós é RS. Tá tendo como que é. Vive aquele romance da hora, gatona. Porra. A permissão, é claro. Se cor eu casava Mary Jane. Mary Jane. Você é louco. Isso não existe. Aí o cara é gênio. Pô, os melhores são os humildes. Exatamente. Anjo, e você é mandrake? Eu não sei que porra é essa. Eu realmente não sei o que é isso. Eu sei que tem um doce chamado mandrake. E lá é muito burro. Não tem jeito. Opa, galerinha do mal, beleza? Opa, mais galerinha. Vez, eu tô aqui no finalzinho do vídeo pra agradecer a todo mundo que assistiu o vídeo até muito aqui. Obrigado. E lembrar vocês de dar o seu like, o seu muito comentário. Muito obrigado. Deu like aqui, ó. Deu like aqui, ó.